roubar da sujeira. É isso aí, galera. Estamos saindo da cachoeira. Caraca, tudo abandonado, mano. Vai ter que ele só sai com o sabonete. Aqui? É. Tem medo de cobra aqui, ó. Olá, tem alguém aí? Parece que isso aqui era um depósito. Parece que era um depósito. Parece que era um depósito aqui. Cuidado com o marimbondo aí. Olha só. Caralho, muito feio, tá muito abandonado, mano. Tá abandonado. Vambora. Caralho, tudo abandonado, mano. O carro tá aberto lá, né, mané? Nossa, era pra ter fechado. Vai nessa. Tinha água aqui. Não sei. Tem, porque tem o pintor ali. Bora. Já deu pra fazer. Já deu pra fazer o vídeo. Isso aí deve ter algum dono. Mas deve estar abandonado um tempão já, né?